Acabou há pouco a inauguração da Ponte Salazar. O presidente americano Tomás foi um dos primeiros a passar o tejo na nova ponte. A cerimônia foi esta manhã em ambiente de festa dos dois lados do rio. Esta é a maior obra pública feita até hoje em Portugal. A ponte abre ao público ainda essa tarde. Por agora é tudo neste direto.